a todas vocês e todos os participantes por estarem cá. Sentimos muito honrados com a presença de todos. E vamos esperar mais novidades? Sim, foi uma tarde super agradável. Eu tenho certeza que as conexões que foram feitas aqui estão apenas começando. E o Link Up está só começando também. Vida longa ao nosso evento. E a todas as conexões que a gente ainda vai fazer. Obrigada. Obrigada.